Boa tarde. Boa tarde a todos que estão nos acompanhando no YouTube, vão participar da nossa aula. Boa tarde aos alunos que estão entrando na sala. Sejam bem-vindos a mais uma aula, tá? Instituto Janete. Vamos lá, hein? A aula de hoje vai ser, temos como tema principal, a bandeja, hein? Bandeja. Os materiais necessários para a aula, tá? Já se prepara aí. Uma bola de basquete, não é obrigatório. A bola de meia, um balde, um cabo de vassoura e uma cadeira ou um banco, tá? Então, ó, a bola de basquete, a bola de meia, um balde, um cabo de vassoura e um banco ou uma cadeira. Ok? Separa o material aí, tá? Separa o material. Vamos àqueles outros recadinhos, hein? Vamos lá. Primeiro, todos os alunos que estão na sala, colocar o nome, colocar o núcleo, tá? Pra gente preencher a lista de presença com você. Ok? Não esquecer, hein? E vamos lá, respeitar também o limite do corpo, tá? Não esquecer isso aí que é muito importante. Se em algum momento vocês estiverem cansados, muito cansados, sentindo alguma dor, dá uma paradinha, bebe uma água, dá uma respirada. Assim que melhorar, você retorna à aula. Tá? Não tem problema nenhum, hein? Se tiver alguma dúvida, coloca a dúvida no chat. Tá? E lembrar de só abrir os microfones quando a gente fizer alguma pergunta para você. Mas qualquer dúvida, não esquece, tá? Coloca no chat e a gente responde você. Ok? Preparado para a aula? Vamos lá? Vamos lá, Isaac. Com você, hein? Vamos sim, professora. Pessoal, antes de iniciar a nossa aula, é sempre importante a gente aquecer o corpo, tá bom? Aqui em Santo André tá muito frio, mas eu acredito que João Pessoa não tá, né, Jana? Tá bem quente aqui, viu? Que solzão hoje. Mas não tem nuvem. Beleza. Beleza, então eu vou caprichar no meu aquecimento, tá? E aí, como inspiração, por eu ter que caprichar no aquecimento porque aqui tá frio, vocês também capricham aí, beleza? Perfeito, vamos Seguinte. caprichar, hein? Vamos lá. Pega o cabo de vassoura, é isso aí, Davi. Já vi que o Davi tá com o cabo de vassoura, certinho. Celeste, pessoal, pega todo mundo o cabo de vassoura que a gente vai utilizar ele no aquecimento de hoje, beleza? E é o seguinte, primeiro exercício, vai segurar aqui, ó, nas duas pontas do cabo de vassoura, beleza? E ó, cabo de vassoura vai começar aqui embaixo, na altura da cintura. Na altura da cintura, com os dois pés fechados. Ó, quando afastar o pé, o cabo de vassoura tem que subir acima da cabeça. Quando fechar o pé, ele desce. Então, ó, abriu, levantou, fechou, desceu o cabo de vassoura, tá bom? A gente vai fazer esse movimento por 10 segundos, tá? 10 vezes. E aí a gente descansa e faz mais uma vez, beleza? Vamos lá, então, bem simples. Prepara, 3, 2, 1, bora. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Aê, descansa. Descansa para a gente repetir mais uma vez. Vamos lá, respiraram? De novo, prepara, foi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Beleza? Segundo exercício agora, pessoal, do nosso aquecimento. Vai deixar o cabo aqui, ó, parado, na altura do nosso ombro, tá vendo? Na altura do nosso ombro, na frente do peito. E a gente vai fazer aqui, ó. Elevação de joelho, beleza? Elevação de joelho, um de cada vez. Eleva esse joelho bem alto, hein? E o cabo aqui, ó. Deixa parado aqui na frente, tá? Simples, prepara. 3, 2, 1. De novo, vamos. Bora. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Aê, respira. Para a gente fazer mais uma vez. Respirou? Bora de novo, hein? Preparou? Foi! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Aê! Legal, pessoal, legal. Vamos continuar então o nosso aquecimento.
Terceiro exercício, cabo aqui na frente, tá? Na frente do nosso corpo. Vai segurar ele com as duas mãos, aqui na parte de cima. E vai ser o seguinte, a gente vai saltar de um lado para o outro. Só que, ó, a gente agacha e salta para o lado. Agacha e salta para o outro, tá bom? Então vai ser esse aqui, ó, esse movimento. Saltou, agachou. Saltou, agachou, tá? Sempre indo e voltando, ó. Beleza? Prepara. Vamos lá. 10 saltos, hein, pessoal? 3, 2, 1. Vamos. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Beleza? Respira. A gente repetir mais uma vez. Respirou? Bora lá então, pessoal. Prepara. Foi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Beleza? Beleza, pessoal? Deitou o cabo de vassoura no chão. Beleza? Deitou. E agora a gente vai continuar fazendo saltos laterais, tá bom? Só que sem utilizar o cabo de apoio aqui na frente. Agora ele fica deitado no chão. Ele deitado no chão, a gente vai saltar aqui, ó. De um lado pro outro, tá bom? Vamos saltar de um lado pro outro. Beleza? Dessa vez o salto é bem mais rápido, tá? Salta só com a ponta do pé agora. Cuidado para não pisar no cabo de vassoura, hein? Pelo amor de Deus. Prepara. 3, 2, 1. Bora. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Aê. Respira. A gente vai repetir a última vez, tá bom? Para a gente encerrar o nosso aquecimento de hoje. Prepara. 3, 2, 1. Valendo! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10! Aê! Beleza, pessoal? Então, esse foi o nosso aquecimento, hein? Pode se hidratar, beleza? Pega a garrafinha d'água, se hidratem. Lembra que é muito importante esse processo de hidratação. Não bebam muita água de vez, tá? Bebam aos poucos para vocês não passarem mal durante a aula. E aí, professora, como é que eles foram? Muito bem, show de bola, tá? Estão preparadíssimos para começar a aula, hein? A parte principal agora, tá? Vamos fazer o seguinte, teve aluno entrando na aula durante a execução do aquecimento, vamos abrir a câmera aí para a gente tirar o print da foto, tá? Fazer a foto da aula de hoje. Vamos lá? Abram as câmeras. Aproxima também um pouquinho. Vamos lá, abre a câmera aí, Cauã. Prepara, vamos lá, hein? Um, dois, três. Abre, Cauã. Já. Um, dois, três. Boa. Vamos lá. Então se hidrata um pouquinho mais aí. Vamos lá, Isaac. Vamos para a próxima parte, hein? Bora. Quero desafio para a garotada, hein? Desafio. É isso aí. Legal, pessoal. Legal. Vamos pro primeiro exercício da nossa parte principal, tá? Como a professora falou, a gente vai trabalhar muito bandeja hoje. Então, ó, é o seguinte. Pega o banco, beleza? Vai pegar o banco. E o balde. E a bolinha de meia também, beleza? Esses três. Posiciona o balde na parte mais alta que você conseguir. Não tem problema se não tiver alguma parte alta. Pode deixar no chão sem problemas, beleza? Posicionou o balde no alto? Você posiciona o banco entre, tá? Entre você e o balde. A bolinha de meia fica com você. E é o seguinte. Primeiro exercício. A gente vai afastar um pouco do banco, tá? Afasta um pouco do banco. Vamos simular o drible, ó. Simula o drible, não precisa soltar e pegar a bolinha, não precisa.
só simula o drible. E ó, simulou o drible, correu em linha reta até o banco. Chegou no banco, vai abrir a passada para a direita. Como assim abrir a passada para a direita? Eu vou vir em linha reta até o banco, chegou no banco, direita, esquerda, subiu para a bandeja. De novo, eu vou vir em linha reta até o banco, chegou no banco, eu vou para a direita, eu mudo de direção fazendo a bandeja, ó. Vem em linha reta, direita, esquerda, bandeja. Tá bom? Ó, não importa se o banco está embaixo ou em cima, tem que esticar o braço. Estica o braço e flexiona o punho, beleza? Não é para fazer bandeja assim, ó. Bandeja com braço curtinho. Então, estica o braço e arremessa a bola no balde, beleza? E não esquece, ó. Vem em linha reta, fez a bandeja, direita, esquerda, protege a bola com a outra mão, ó. A outra mão sobe também, protegendo, e a outra arremessa. Beleza? Vamos lá, então? Prepara 5 vezes para o lado direito, depois 5 vezes para o lado esquerdo. 3, 2, 1, vamos! 1! Vamos lá, bandeja pelo lado direito. Vem em linha reta, para a direita. 2! Legal, pessoal, bora lá, bora lá! 3. Vamos. 4. A última. E 5. Beleza? Agora a gente vai trocar o lado, tá bom? A gente vai mudar a direção para o lado esquerdo e começar a passada com o pé esquerdo. Então, ó. Vou simular o drible com a mão esquerda, tá bom? Simula o drible. É importante a gente simular o drible. Quando abrir a passada, a gente segura a bola. Então, ó. Simulei o drible. Cheguei perto do banco, vou abrir a passada para o lado esquerdo. Então, ó. Cheguei perto do banco, esquerda, direita, arremessei com a mão esquerda. Beleza? Vamos lá, vamos lá. Prepara. 3, 2, 1, valendo. 1. De novo. 2. Bora lá, pessoal. 3. 4. E 5. Beleza? Beleza, pessoal? Respira. A gente vai repetir mais uma vez, tá bom? 5 vezes para a direita, 5 vezes para a esquerda. Professora, alguma correção ou orientação desse exercício agora que a gente está fazendo? Uma bandeja simples, né? Só colar a bola no corpo mesmo e lembrar de fazer, né, o movimento completo. Mesmo que a gente não esteja numa sexta, numa tabela, tá? Fazer o movimento completo. Mesma forma que a gente estava trabalhando com arremesso, tá? Então faz o movimento completo da bandeja, solta a bola lá em cima, tá? E calando esse aqui que estava sem um balde, tá? Então quem tiver sem um balde, não tem problema nenhum, não. Usa a parede, tá? Certo? Faz o movimento, como é bandeja, não vai fazer um arremesso de longe. Solta sua bola lá em cima na parede. Não tem problema nenhum, não. Tá bom? Vamos lá, Isaac. Tá todo mundo pronto para a segunda série, hein? Vamos lá, professor. Ótima dica, hein? Ótima. Isso aí, pessoal. Vamos adaptar sempre. Se não tem o balde numa altura alta, usa assim a parede. Aí marca aquele ponto fixo, né? E tenta sempre acertar ele. Beleza? Vamos repetir de novo? Se posicionem. 3, 2, 1. Valendo! 1. De novo. 2. Três. Quatro.
E cinco. Beleza? Vamos mudar o lado. Lado esquerdo agora, bandeja de esquerda, tá bom? Lembra, esquerda, direita, subiu para a esquerda. Prepara, 3, 2, 1, vamos! 1! Beleza? 2! 3! Quatro, e cinco. Perfeito. Beleza, pessoal? Beleza. Legal. Vamos dar continuidade, então, na nossa aula? Deixa a cadeira aí do ladinho, tá bom? A gente vai utilizar ela mais pra frente. Tá? Só que agora a gente vai trabalhar um pouco o nosso posicionamento defensivo, tá? A gente vai trabalhar a nossa postura defensiva, que é muito importante no basquete. E vai ser o seguinte, vai todo mundo ficar de costas, tá bom? Vai todo mundo ficar de costas fazendo repique. Beleza? Para quem não sabe, repique aqui, ó. Ficou na postura defensiva, saltitou com os dois pés, tá bom? Bem rápido. Ficou na postura defensiva, virado de costas. Quando ouviu o apito, ó, ouviu o apito, vai saltar e abrir bem o braço, tá bom? Saltar e ficar na posição defensiva, beleza? Beleza? A gente já fez isso em umas aulas anteriores, então eu acredito que vocês já estão fera nesse exercício, hein? Vamos lá, então. Não preciso nem explicar muito. Vira todo mundo de costas. Prepara. Repique, bora. Repique, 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 repique. Aê. Mais uma vez. Bora. Repique. Repique, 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 repique. Salta, vira. Boa. Mais uma vez. De costas. Repique, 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 repique. E beleza, segura. Seguinte, vamos mudar um pouco, ó. Vai estar todo mundo de costas, fazendo repique, beleza? Quando eu apitar, salta, salta e ó, vem marcar o arremesso, tá bom? Vem fazendo close out. E aqui, ó, para frente. Levantando o braço aqui em cima, beleza? Então, ó, tá aqui no repique, ouviu o apito, saltou, vem tirando o arremesso aqui na frente, beleza? Estica bem esse braço lá no alto, vamos fazer 3 vezes também pra gente trocar de exercício, tá? Virou de costas, prepara, repique, repique, repique. Saltou, girou, vem, vem. Vamos lá, Davi. Aê! Bora, mais uma vez. De costas, prepara, repique. Repique, repique, repique. Soltou, girou, pra frente, pra frente, pra frente, todo mundo, ó. Isso, bora, Alice, vamos. A última vez, pessoal. Vira de costas, prepara, repique. Bora, repique, repique, repique. Soltou, girou. Pra frente aí. Aê, beleza. Descansa um pouquinho para a gente ir para a próxima. Aê. A gente vai continuar trabalhando a nossa defesa, tá? Esse fundamento que é muito importante no basquete. E agora vai ser outra atividade de comando. O comando que a gente teve agora foi o apito, né? O apito, a gente ouviu o apito, tinha que fazer alguma reação. Agora a gente vai usar a fala. Então, ó, a gente vai estar aqui no meio, beleza? Fazendo repique também. Repique. Quando ouvir direita, vai para direita e volta. Quando ouvir esquerda, vai para esquerda
e volta. Ouviu frente? Vai vir aqui na frente e voltar de costas. Beleza? A gente já fez esse exercício algumas vezes. Então, eu acredito que vocês já estão fera também. Professora, é com você os comandos, hein? E pode dificultar e alterar os comandos no decorrer da aula, hein? Não deixa ele só com direita, esquerda, frente, não, hein? Confunde eles um pouquinho depois. Pode deixar, pode deixar. Vamos lá, galerinha. Prepara aí para a primeira série, hein? Vamos lá. Começou o repique, vamos. Bora! Direita. Vai para direita. Frente. Vai para frente. Direita. Esquerda. Frente. Bora, bora, bora. Vamos, Celeste. Direita. Esquerda. Opa. Direita. Parou, parou. Dá uma respirada. Vamos para a segunda série, tá? Ó. Já pensou agora? Agora eu vou dizer direita, esquerda, frente, várias vezes seguidas, tá? Certo? E aí vocês vão fazer o repique. Faz a direita, se você disser direita e esquerda. Tá no repique, agacha até o lado direito, depois segue até o lado esquerdo e depois vai para o meio. Ok? Deu para entender isso aí direitinho? Tá? Se eu disser direita e esquerda, vocês vão fazer a direita. E da direita, vocês vão agachar até a esquerda também. E depois retornam para o meio. Combinado? Vamos lá, prepara. Vamos lá, hein? Valendo. Repique, repique. Bora, pessoal. Esquerda, direita. Frente, esquerda. Bora lá, pessoal. Direita, esquerda, direita. Direita. Frente, direita, esquerda. Vamos lá, não para, hein? Capricha, vamos lá. Esquerda, direita, esquerda e frente. Não para. Isso, Boa. legal. Vamos ao último, hein? O último comando agora dessa série. Prepara aí. Frente, frente, esquerda e direita. Bora. Duas vezes na Vamos frente, lá. então. Boa, parou, hein? Dá uma respirada agora, dá uma respirada. Foi legal, hein? Capricharam, gostei de ver. Vamos fazer mais uma, tá? Agora vai ser o seguinte, ó. Se eu disser um número par, vocês vão pro lado direito, tá? Se eu disser um número ímpar, vocês vão pro lado esquerdo. E se eu disser um número zero, vocês vão pra frente. Ok? Vou começar bem simples, tá? Só dizendo o nome. Depois eu começo aquelas sequências matemáticas, tá? Fazer uns continhos para vocês aí. Aí vocês vão fazer a continha. Lado direito a resposta. Lado direito vai para o lado quando for par. Lado esquerdo quando for ímpar. E no meio quando der zero o resultado. Ok? Vou fazer 10 sequências seguidas, tá? Então concentra bastante. Vamos lá. Começou o repique, hein? Bora lá. Valendo. Dez, zero. Vamos lá, vamos acelerar, hein? Vamos lá. 10 menos 2. Cinco vezes três. 10 dividido por 2. 3 vezes 0.
Boa, agora vai ser, ó. 5 mais 3, menos 2. Vamos lá, faltam 3 sequências, hein? Vou fazer uma bem simples, depois eu complico, tá? 0. Vamos lá. Agora vai ser, ó. 20 dividido por 4, mais 3. Por último, agora, 3 vezes 3 vezes 3. Vamos lá. Boa, muito bom, hein? Muito bom, excelente. Então, parabéns, Isaac. Show de bola, não erraram nenhuma vez. Eu estava olhando aqui, não vi ninguém errando, não. Parabéns, galerinha. Show de bola, hein? Dá uma hidratada agora, tá? Bebe um pouco de água aí. E aí, Isaac vai partir para o próximo exercício, hein? Vamos lá, dá uma respirada, bebe uma aguinha. Para a gente prosseguir a aula. Beleza, isso aí, pessoal. Se hidratem, tá bom? Eu vi que vocês foram bem. Então, fera na matemática mesmo, hein? E é isso aí. No próximo exercício, a gente volta com a cadeira, tá? Volta com a cadeira, balde e bolinha de meia. A gente começou nossa aula trabalhando a bandeja e aí agora a gente vai voltar a fazer ela. Beleza? Então, posiciona o banco entre você e o balde, tá? Quem já se hidratou. Vamos lá, Celeste. Isso, respira fundo para ir para o próximo exercício. Estamos chegando na parte final da nossa aula. Por isso que a gente já começa a sentir um pouco de cansaço mesmo, normal. Alice. Cauã, cadê você, moço? Beleza. Ó, posicionou o banco entre você e o balde. Pegou a bolinha de meia. E aí, vai ser o seguinte. A gente vai ficar aqui, ó, atrás do banco. Beleza? Deixa eu mostrar aqui. Depois eu ajeito o meu banco. A gente vai ficar aqui, ó, atrás do banco. Beleza? Fazendo esse trabalhinho aqui de pé, ó. Um pé na frente e o outro atrás. E a gente, ó, alterna eles. Tá bom? A gente vai fazer esse trabalho que a gente chama de footwork. Beleza? Que é, ó, trocar a posição dos pés, tá bom? Um para frente e um para trás e a gente alterna. Beleza? Vamos estar aqui, atrás do banco, fazendo footwork. Beleza? Se eu falar direita, a gente faz bandeja pelo lado direito. Se eu falar esquerda, a gente faz bandeja pelo lado esquerdo. Beleza? Então, eu estou aqui, ó. Footwork. Footwork. Ouviu a palavra direita? Simula o drible, né? Para poder fazer a bandeja. Simula o drible. Direita, esquerda. Bandeja. Beleza? Pega a bolinha, volta. Footwork. Ouviu a palavra esquerda? Simula o drible com a mão esquerda. Esquerda, direita. Arremessa do balde. Beleza? Bem simples, a gente vai juntar as duas coisas que a gente trabalhou lá no começo da aula, só que agora é com comando, tá? Não vai ser só direita e só esquerda, a gente vai fazer as duas, tá? E aí, como o comando vai vir da gente, vocês não sabem qual que a gente vai fazer, essa é a ideia, beleza? Professora, posso deixar com você de novo os comandos? Pode sim, irmão. Pode sim. Vai lá, então. Vamos lá, hein? Movimento futuro, vamos lá. Bora. Começa aí. Esquerda. Vamos lá, retorne, continua o movimento do pé, hein? Movimento de pé. Cada vez mais rápido, hein? Capricha. Direita. Não esquece o drible, tá? Não esquece. Movimento de pé, vamos lá, movimento de pé. Cada vez mais rápido, hein? Cada vez mais rápido. Direita. Boa, eleva bem esse braço, eleva bem o braço. Continua o movimento dos pés, continua o movimento dos pés. Acelerado, hein? Acelerado. Pontinho de pé, tá? Esquerda.
Muito bom, hein? Vamos ao último comando da primeira série, hein? Vamos lá. Acelera, acelera. Acelera. Direita. Bora, pessoal. Vamos lá. Dá uma respirada agora, tá? Pra gente começar a segunda série, hein? Quero ver esse braço totalmente esticado, tá? E aí, flexiona o punho no final para finalizar. Vamos lá? Prepara. Valendo a segunda série, hein? Movimento de pés, vamos lá. Movimento pé. Esquerda. Vamos lá, Celeste. Vamos ali, vamos, Cauã. Vamos, Davi. Capricha aí. Vamos lá, galerinha do YouTube, hein? Continua, continua. Direita. Boa. Voltou. Movimento de pé mais rápido, mais rápido. Vamos lá, capricha aí, hein? Esquerda. Retorne e continua o movimento, continua o movimento. Direita. Boa. Retorna agora o último comando desse aí, tá? Último comando, último comando. Prepara, vai. Acelera o pé, acelera o pé. Esquerda. Legal, excelente, excelente, hein? Vamos lá, Isaac. Faz mais uma variação aí, tá? Beleza, beleza, professor. Seguinte, pessoal. Ó, a gente fez a bandeja simples, tá bom? A bandeja tradicional, que é direita, esquerda, subiu. Agora, a gente vai trocar. A gente vai fazer o Eurostep, tá bom? Para quem já é mais antigo nas aulas, já conhece o movimento de Eurostep. Para quem é novo, presta bastante atenção. Ó, a gente vai estar aqui, tá bom? Mesma coisa. Mesma coisa, para frente, para trás. Quando eu vi o comando direita, por exemplo, vai fazer o seguinte. Pro lado direito, a gente começa com a perna esquerda, ó. Presta atenção que agora vai confundir um pouco. Pro lado direito, a gente começa com a perna esquerda, direita e sobe. Tá vendo? E sobe. Sobe com a mão direita. Pro lado esquerdo, a gente vai começar, ó, direita, esquerda e sobe com a mão esquerda. Então, ó, é tendo essa mudança de direção. Presta atenção. Ao invés da gente começar a passada do lado do banco, a gente começa atrás do banco, ó. Vou pro lado esquerdo, ó. Direita, esquerda, subiu. Beleza? Vou pro lado direito. Então, ó, é esquerda, direita, subiu. Então, ó, vai confundir um pouco a nossa cabecinha, mas, ó, é o seguinte, eu tô indo pro lado direito, eu vou começar com o lado com o pé esquerdo. Tô indo pro lado esquerdo, vou começar com o pé direito, tá bom? Esse pé que vai... esse primeiro passo começa atrás da cadeira, para a gente ter essa mudança de direção. Tá bom? Então, ó. O primeiro passo sempre começa aqui, ó. Atrás da cadeira e muda de direção. E aí sobe e arremessa no balde, tá bom? Beleza? No começo é um pouco difícil mesmo, até para quem nunca fez. Mas é importante a gente treinar, colocar em prática para a gente ir evoluindo conforme a gente vai fazendo as aulas. Beleza? Tem alguma dúvida aí, Davi, Celeste, Alice? Professora, se quiser ajudar com algum reforço, com alguma correção também, que eu deixei de falar. É basicamente isso aí mesmo, né? É só a gente mudar a direção para poder exatamente a gente jogar primeiro o marcador para um lado, o lado da primeira passada, em seguida eu abro a passada para o outro lado e aí eu estou livre do marcador. Vou deixar o marcador de lado. Quando ele está de lado, ele não está marcando. Tá? Então lembrar, principalmente, tá, de colar a bola no corpo, hein? Cola a bola no corpo, tá?
para poder o marcador não conseguir pegar a bola da gente. Ok? Muito importante isso aí, tá? Colar a bola no corpo, principalmente quando a gente tá dando a passada. Ok? Vamos lá? Acho que dá para eles fazerem, Isaac. Beleza. Vamos lá, então. Vamos lá. Ó, vamos fazer sem comando, tá bom? Pra gente poder não se confundir muito. Então, ó, vamos fazer três vezes pro lado, saindo pro lado direito, depois três vezes saindo pro lado esquerdo. Beleza? E, ó, não precisa fazer isso aqui, tá bom? Retirei, não precisa fazer. Porque aí ajuda mais o nosso cérebro a associar o movimento. Prepara. 3, 2, 1. Simula o drible e faz. Beleza? 1. Tá aqui parado, ó. Simula o drible. Esquerda, direita. Sobe pro arremesso no balde. Beleza? Mais uma vez saindo pro lado direito. Simula o drible. Aí. Beleza? Vamos trocar o lado agora, tá bom? Três vezes pro outro lado, pessoal. Agora é com a mão esquerda, hein? Vamos sair pro lado esquerdo. Então, simula o drible com a esquerda. Direita. Troca de lado esquerda. E sobe pra bandeja com a mão esquerda. Beleza? Vamos lá, três vezes. Simulou o drible. Dois. E três. Aê. Beleza? Beleza, pessoal? Ó, só pra gente interagir, quantas cestas vocês conseguiram fazer? A gente arremessou três vezes, tá? A gente fez três movimentos de Eurostep. Todas, Davi? Conseguiu fazer a passada direitinho ou se confundiu um pouco? Confundi bastante, mas consegui. Beleza, beleza. Confunde mesmo. No início é um pouco difícil entender como é que funciona o Eurostep, mas depois vai automático. Com o tempo, né? E aí, Celeste, Alice? Legal, Celeste, tudo bem. O foco mesmo do nosso exercício era o movimento da bandeja, tá? Do Eurostep. Não era em si só o acertar no balde. Se você conseguiu fazer a passada, que era mudando de direção, já tá perfeito. Legal, legal. Pessoal, chegamos na parte final da nossa aula, beleza? E a parte final, como todo mundo sabe, é o desafio. Então, ó, pode tirar o banco. Tira o banco. Deixa eu lembrar. Ah, tira o balde também. Tá lembrando se utilizar o balde? Não vamos utilizar o balde. Beleza? Para esse desafio, a gente vai utilizar somente a bolinha de meia. Beleza? Então, quem não se hidratou, se hidrata agora, porque na hora do desafio não vai ter tempo, hein? E vai ser o seguinte. Eu vou falar o que a gente tem que fazer, o movimento que a gente tem que fazer no desafio, e aí depois eu vou passar a bola para a professora Janaína colocar uma meta para a gente, tá bom? Então, presta atenção no movimento primeiro. Vamos lá, Celeste, vamos lá, Alice. Presta atenção. O movimento que a gente vai ter que fazer no nosso desafio é o seguinte, ó. Joga a bola para o alto, bate palma na frente e atrás. Joga a bola para o alto, bate a palma atrás e na frente. Na frente e atrás. Beleza? É simples. É sempre jogar a bola para o alto e bater palma na frente e atrás. Tá? Agora eu acho que todo mundo entendeu. Você entendeu, Davi? Alice? Celeste? Sim? Sim. É, não... Boa, não tem nem muito o que explicar. É jogou para cima, bateu palma na frente e atrás. Agora, professora, é com você para colocar uma meta e explicar o objetivo do nosso desafio. Eu só expliquei o movimento. Vai lá. Deixa eu acrescentar mais uma coisinha, tá? Eu vou dar uma ajudinha para vocês. Certo? Vou dar uma sugestão aí.
né? Para melhorar o envolvimento de vocês, ficar um pouquinho melhor de fazer. Tá? É vocês agacharem junto com a bola, tá? Certo? Então, quando a bola estiver descendo, agacha junto com a bola. Porque vocês vão ficar mais perto dela e vai ser mais fácil de pegar. Ok? Porque assim, ó. Isaac acabou de mostrar o movimento, tá? Só que o objetivo da gente não é só bater uma palma na frente, uma palma atrás e segurar a bolinha, tá? É a gente tentar, pelo menos, bater duas palmas na frente, duas atrás e segurar a bolinha dela cair no chão. Combinado? Vamos lá? Estão prontos para o desafio? Joga a bolinha mais alto que conseguir, tá? No espaço que vocês tiverem aí. E lembra, tá? Agacha junto com a bola, tá? Vocês vão conseguir dar mais palmas do que o normal. Fica em pé, a bolinha vai passar de vocês. Quando estiver lá embaixo, vocês não conseguem mais pegar. Ok? Então agacha junto com a bolinha e vai ficar melhor de fazer esse movimento aí e vão conseguir bater mais palmas, tá? Então a meta é cada um conseguir fazer, bater palmas uma vez na frente, uma vez atrás, outra vez na frente, outra vez atrás, ou pode inverter a ordem, não tem problema, tá? E segurar a bolinha antes dela cair no chão. Ok? Tá? Então eu vou querer, ó, quatro palmas por aluno, tá? Combinado? Professora, tem uma dúvida. É pra fazer tudo junto, assim? É. Faz aí, Isaac. É. Faz aí com mais palmas do que você fez. Ó, Isaac só demonstrou o movimento, tá? Só que você tem que fazer o máximo de palmas que vocês conseguirem, tá bom? Então é jogar a bolinha pra cima, bater palma na frente e atrás, se conseguir já as quatro de uma vez, só é segurar a bola. Se conseguir bater mais palma aí, é melhor ainda, tá? Se só conseguir, ó, uma palma na frente, um atrás e um na frente segurar a bola, já conseguiu três palmas, tá? Então, ó, o objetivo vai ser em grupo, tá? Certo? Então o desafio é em grupo. Se Davi conseguiu quatro palmas, se Alice só conseguiu duas e Alice conseguir três, aí um vai cobrindo o outro, tá? Porque o desafio é em grupo, não é individual, tá bom? Então vamos lá, eu vou começar com o desafio da primeira vez. Eu vou querer de vocês 12 palmas, tá? 12 palmas para todo mundo junto, ok? Vamos para a primeira tentativa aí, tá? Se for legal, tá? Eu aumento a meta para vocês, hein? Mostra aí, Isaac. Dá uma olhadinha aí, Davi, Celeste, tá? Se alguém tiver em dúvida ainda, você no YouTube também, tá? Ele só fez uma vez a demonstração, batendo duas palmas. A gente quer o máximo de palmas possível, segurando a bolinha antes dela cair no chão. Mostra aí, Isaac. Mostra aí, Isaac. Então, pessoal, tem que dar o máximo, tem que ser bem rápido, utilizar a dica que a professora falou de agachar, tá bom? Afasta a perna, agacha. E, ó, tem que ser bem rápido. Jogou pra cima, um, dois, três, ó, não consegui pegar. Você viu que a minha bola caiu no chão, né? Então, zerou minhas palmas. Se eu tivesse pego, eu tinha realizado quatro palmas. Vou tentar de novo, ó. Agachei, joguei, um, dois, três, quatro. De novo, um, dois, três. Aê, ó, consegui três. Aí eu vou lá e coloco no chat. Ah, só consegui bater três palmas, tá? E aí no total a gente soma e vê se a gente chegou na meta da professora. Né, professora? Isso aí. Então a meta agora do primeiro desafio são 12 palmas, tá? Vamos lá? E vou dar outra ajuda pra vocês aí, tá? Já que eu vi o professor Isaac fazendo aí, tenta segurar a bola com as duas mãos, tá? Uma é mais difícil. Um, duas, tá? Vamos lá? Verdade. Valendo, hein? Quem? É, foi pra você essa dica também. Vamos lá, valendo. Valendo. Coloca no chat, tá? Só a primeira tentativa, já coloca aqui. Vamos ver como vocês foram da primeira vez. Boa, Alice. Boa. Já estamos em sete, hein? Quantas Cauã, quantas Celeste, quantas Isaac... Professora, soma aí, coloca três, também, tá? Soma três, eu consegui bater três, tá bom? Porque eu tô no celular aí e é difícil pra mim. Vamos lá. Quantas conseguiu, Cauã? Eu consegui cinco. Boa, então fomos pra 16, tá? Então eu vou querer 20 agora, né? Se chegamos em 16, vamos chegar em 20, tá? Vamos lá, prepara? Vou querer agora 20. A meta são 20 palmas, tá? Pra toda a equipe, hein? Bora, preparados? Pessoal. Valendo! Vamos lá! Ah,
Difícil, difícil. Vamos lá. Deixa eu... Coloca aí, Cauã, coloca aí, Alice, coloca aí, Celeste, Davi, Isaac, fala aí para mim, por favor. Consegui colocar, professora, consegui. Igual todo mundo. Boa. Sete, Alice? Caramba, hein? Show de bola. Atingimos a meta, hein? Passamos dois ainda. Vamos fazer a outra vez? Boa, pessoal. Tá passando agora, tá? Ó. Agora eu vou complicar, tá? Vou complicar. Eu vou diminuir a meta da palma, tá? Mas vocês vão ter que tocar a mão no chão também. Combinado? Então, ó, vai ter que bater palma na frente e atrás. Pelo menos mais uma na frente, tocar no chão e segurar a bolinha. Combinado? Vamos lá, tá? Então, ó. Vou querer agora... Só 12, tá? 12 palmas, mas vocês têm que tocar a mão no chão ainda. Bater 3 palmas pelo menos. Tocar a mão no chão e segurar a bolinha pra gente atingir a meta. Vamos lá? Preparem. Vamos lá, pessoal. Bora! Bora. Valendo! Vamos lá, eu dou duas chances para cada um, hein? Duas. Coloca o que fez mais, tá? Consegui duas. Ali já conseguiu 6 aí, ó. Já estamos em 8, hein? Quanto, Davi? Estamos em 11. Quanto é Celeste? Boa, quanto Davi. Quanto é Ficalã? Saiu a primeira e na segunda foi. Na segunda foi, certo? Coloca aí, Celeste. Coloca aí, Cauã. Conta esses conseguidos, hein? Pessoal. Quanto até agora, professora? Estamos em 9. Em 9, hein? Falta 2, né? Cauã, o Cauã colocou. Faltam 3. Só falta mais 2. Pronto, fechamos. Fechou? Fizemos um a mais, hein? Parabéns, hein? E esse aí foi mais difícil ainda, hein? Show de bola, hein? Espero que vocês do YouTube tenham conseguido também, tá? Muito bom, hein? Agora, vamos para aquele momento de relaxamento, tá? Vamos relaxar toda essa nossa musculatura. Vamos lá, Isaac. Puxa o alongamento da garotada aí. Vamos lá, pessoal. Todo mundo deixa os materiais de lado, tá bom? Agora é o momento de volta à calma. Se posiciona aí no espaço que você está fazendo a aula. E vamos começar o nosso alongamento. Beleza? Ó, vamos sentar lá no chão. Sentou lá no chão, beleza? E vai ser o seguinte, ó. Faz a posição de número 4, beleza? Sola do pé na coxa aqui, estica uma lá na frente e vai até a ponta do pé ou o máximo que conseguir. Beleza? Vamos. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Vamos trocar agora. De novo. Vai lá até a ponta do pé. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Beleza? Uma, estica de novo. E a outra, ó, puxa aqui atrás, tá? Deixa ela aqui atrás, cotovelo no chão, beleza? Se não conseguir colocar os dois cotovelos no chão, não tem problema. Coloca só um. Beleza? Vamos. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Troca a outra perna agora. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Beleza? Agora, ó, pode deitar no chão, tá bom?
costas no chão, tudo no chão, e abraça o seu joelho, beleza? Abraça o joelho direito primeiro. E é o outro pé esticado. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Troca, abraça a outra perna agora. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Aê! Sentou devagar. Tá bom? Sentou. Perninha de índio, ó. Perninha de índio. Entrelaça os dedos, estica lá em cima. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Beleza? Passa o braço aqui, ó, na frente do corpo. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Troca o braço. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Mão nas costas, tá bom? E puxa o cotovelo. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Troca o braço, coluna sempre reta, tá bom, pessoal? 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Para terminar aqui, ó, vamos rotacionar o pescoço, tá bom? Agora, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Troca o lado, muda o sentido da rotação, tá bom? Aproveita e pode fechar o olho também. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Beleza? Levanta devagar, tá bom? Não levanta de uma vez, pelo amor de Deus. Legal, legal, pessoal. Vocês estão de parabéns pela aula de hoje, hein? Vocês foram sensacional. É isso aí, continue sempre assim, praticando atividade física com a gente aqui toda tarde, beleza? Também não esqueçam de fazer as tarefas de casa, ajudar a mãe em casa. Pode assistir sim, TV, jogar videogame, mas reduzido, né? É importante a gente conciliar tudo. Tarefa com atividade física. Pode colocar a nota de 10 a 0? A professora Janaína já vai falar isso. Professora, já pega o passe e termina de encerrar a aula. Tá, vamos lá, tá? Então, ó, coloca agora para a gente encerrar a aula. Coloca a nota de 0 a 10, tá? Como vocês gostaram da aula ou não. É muito importante para a gente estar tendo esse feedback de vocês. Tá certo? Tá? Outra coisa, parabéns realmente pela aula, tá? Capricharam muito, muito mesmo. Outro parabéns, tá? Parabéns para Pedro Augusto e para Davi Turra, né? Que ficaram em primeiro e segundo lugar no Genético Teste, hein? Parabéns. Eu perguntei para o meu sobrinho agora, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Aí ele falou 100. Foi? Tá. Tá, então parabéns aí a Pedro, parabéns a Davi, parabéns a todo mundo que passou de Genético Teste, tá? Em especial, os dois que ganharam prêmios maravilhosos, hein? Maravilhosos. Tá? Isso e aí, agora, fazer mais uma lembrança para vocês, hein? Vou fazer uma lembrança para vocês. Semana que vem vamos ter mais perguntas, mais quiz para vocês, tá? E amanhã, ó, amanhã vai ter a semifinal, tá? Da chave do Brasil do Pré-Olímpico. Brasil e México, 7h30 da manhã, tá? Então durmam cedo hoje, para amanhã, 7h, já tá ligado na televisão, para torcer pelo Brasil, tá bom? Boa final de semana para vocês. 7h30 da manhã. Amanhã, Davi. Bom. Bom final de semana para vocês, tá? Bom final de semana, a gente se encontra semana que vem, tá bom? Tchau, parabéns, hein? Obrigado, professor. Tchau. Bom final de semana. Tchau, professor. Também. Tchau, Davi. Tchau, Alice. Tchau, Cauã. Tchau aí, todo mundo tá no YouTube, hein? Muito bom ter vocês com a gente.